Oi, gente, tudo bom? Hoje, aqui tô comendo pão. Eu vou mostrar pra vocês como que É que minha slime tá um pouco feia. Ó, é minha aqui meleca. Ó, antes ela tava aqui, agora ela tá aqui. Então, vamos abrir comigo? Será que ela tá ruim, boa? Eu também peguei esse papelzinho aqui, ó. Risca. Aproveitei para reutilizar, para me fazer alguma coisa. Peraí. Gosto. Vamos abrir comigo. Então, inscreve no meu canal. Ative o sininho para as notificações e vamos lá. Gente, ela tá meio dessa cor. Ela tem um charme. Eu vou pegar esse charme pra vocês. Esse charme de coração, né? Sem gostar. É esse daqui. E esse é o slime. Ó. Tá um pouquinho feia. É porque eu quis tentar mudar a cor dela. Mas aí acabei errando a cor, ó. Acabei deixando uma cor de bosta, né? Aí pra vocês estão um verde, mais ou menos. Qualquer cor. Menos uma cor do presunto. O presunto é muito bom. É muito bom o presunto, ó. Não estica. Tem que fazer força pra fazer clique, ó. Viu? Ó. Já tô perto. Viu? Pera, ó. Isso é verdade, ó. Fura. Aí fica de barulhinho. Faz bem pouquinho lá. Bem pouquinho. Aí, a slime, ela estica. Faz bem pouquinho aqueles som, né? Aqueles barulhinhos, ó. E também tem eu coloquei tinta preta de rosto. Não me ajudou. Não me ajudou coisa nenhuma. Só deixou preta, né? E que a slime faz, só deixa eu cagada. Né, gente? A slime só deixa eu cagada. Por que você deixou cagada? Por quê? Slime velha não é comigo. Gente, eu dou nota pra essa 8. Tá muito ruim, gente. Não tá tão ruim. Porque eu não quero colocar na mesa pra não usar, né, crianças? Aí eu que tenho que limpar, não é vocês? Tá? Será que dá pra botar? Porque eu limpei, né, então... Não. Só deixa a minha mão preta e a slime fica feia. Então, gente, foi esse vlog que eu mostrei pra vocês. Eu ia fazer mais vlog, mas eu tô com um pouco de preguiça. Gente, tô com muita preguiça, juro. Ontem eu não fiz vídeo, antes de ontem também não fiz vídeo, porque eu tava com muita preguiça, né, gente? Muita preguiça.
E vocês sabem que eu sou muito preguiçosa. Então eu não fiz vídeo nem antes de ontem. Eu ia tentar fazer um quadro. Vou tentar fazer um quadro. Xícara. Ó, faz muito barulhinho. Deixa eu colocar aí perto pra vocês, ó. Viu? Faz muito barulhinho. Esse V Charles é só pra dar um negócio bonitinho, porque esse slime é muito feio. E esse daqui também é só pra dar um negocinho bom. Eu deixo eles dois dentro do potinho. Se eu quiser guardar slime, eu guardo. Ó, ainda tá fazendo os barulhinhos, ainda tô fazendo várias coisas também. Eu acho que ainda não vai fazer o quadro. Vai. Não fiz o quadro. Gente, essa cor, ó, horrível, tá? Horrível. Ainda dá pra esticar. Deixa eu tirar aqui, né? Meleca, ó. A planta tá assim. Merda. Não faz clique. Ó. Estica. Mas estica bem, ó. Não tá quebrando, ó, gente. Não quebrou. Ai, tá gelado. Minha mão tá assim, é por causa que eu coloquei esta tinta. E o pincel do meu pai, ele vai me matar porque o pincel não é meu. Ainda mais tudo em quando. Gente, aqui tá uma cor feia. Olha, minha irmãzinha. Lori, fala aí pra câmera. Vou fazer um quadro. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem. E eu acho que tem a partida de parte 1. Essa é a parte 1. Aí no próximo outro, amanhã eu acho que eu vou fazer a parte 2. Negócio. Gente, não repara pra mim, pra minha mão. Minha mão é assim mesmo. Mentira. Agora eu vou pegar minha quimeleca, a parte da minha quimeleca. Caiu. E tchau.